Olha a cerca da Senibra, o tanto que a água volta na cerca e vem surgir do meu portão. Tá muito difícil aqui. Isso é a chuva agora do mês de março, 7 de março, domingo. A situação minha aqui é crítica. Ela agora está faltando 20 centímetros para entrar no meu portão. O portão, misericórdia. O portão está ali, ó. Nunca tive problema aqui, deu 2019. 2019 fiz de tudo aqui. Dia 23 desse ano agora, mais uma vez a água entrou, e agora dia 7 de março, dia 23 passado, e agora dia 7 de março ainda não entrou ainda, mas está chegando aproximadamente já do portão. Desde 2013 nós moramos aqui, nós nunca tivemos problema aqui com água da rua, não. Agora, depois que a Senibra tirou o pessoal da invasão, que aconteceu isso. Foi essa seca aqui que está acontecendo isso. Normalmente a chuva vem pesada, mas está muito difícil aqui. Muito difícil. O lixo vem, engarra na cerca e vai voltando a água.